Houve coincidência. Nesta vez quem ganhou foi o goleiro alemão. Escolheu o lado direito da cabine, a saída vai ser do Brasil. O Brasil ganhou da Costa Rica, sim. Acerta, Arnaldo é esperto. Se fosse ao contrário, ele teria dito, ganhou da Bélgica, sim. O Arnaldo é muito esperto. E da Inglaterra e da Turquia também. Acerta, Arnaldo, tá bom. Aí dá a saída da seleção brasileira. Será que esse Oliver Kahn é imbatível? O Lúcio disse uma coisa interessante. O Lúcio disse assim, o time dele chegou em terceiro no campeonato, o meu chegou em segundo. Se o time dele chegou em terceiro no campeonato, é que eles tomaram alguns gols, né? Então imbatível não é. Autoriza o árbitro, mexe na bola a seleção brasileira. Começa o jogo, o Brasil vem pro ataque, olha o lançamento. E olha no lançamento, os zagueiros brasileiros saíram pro ataque. Os dois, o Lúcio e o Roque Júnior, o Filipão armou uma jogada de saída ali, deram a saída, o Filipão armou lá, o Lúcio e o Roque Júnior partiram pro ataque os dois. E já meteram uma bola alta para eles, como que avisando os alemães, nós vamos para cima. Aí o Völler. Cobrança do Oliver Kahn. Vai ser um início nervoso, como toda decisão de Copa do Mundo. Ronaldinho, para Rivaldo, para Ronaldinho, tem que jogar bonito, isso mesmo, tem que ir para cima deles, tem que jogar bonito. A categoria dos brasileiros é que vai fazer a diferença nessa decisão de Copa. Lá vem Ronaldinho, já rasgou ali por baixo. Já chegou por baixo rasgando ali o Link. Cedendo o primeiro escanteio, favorecendo a seleção brasileira. A Alemanha vai jogar com Kahn, Drömelow, Frings, Link, Metzelder e Jeremies. O Hamann, o Bode e o Schneider. Na frente, o Neuville e o Klose. Aí cruzamento, vem bola para a área. Tentativa brasileira, a bola passou. Gilberto Silva tentava, ela foi pela linha de fundo. Outra vez é tiro de meta para a Alemanha. O time brasileiro, você sabe, não tem problema nenhum. Joga com o Marcos, com o Lúcio, o Edmilson e o Roque Júnior. O Cafu. O Gilberto Silva. O Kleberson. O Ronaldinho Gaúcho e o Roberto Carlos. Ronaldinho e Rivaldo. O trio de arbitragem tem o senhor Pierluigi Collina como árbitro principal. Rivaldo escora de cabeça ali pelo meio. Ronaldinho vem para o primeiro lance. Chegou lá em cima dele o Metzelder. Aí lateral para a seleção da Alemanha. Vamos juntos identificando os jogadores da Alemanha. Marco Bode sai jogando à frente. Tocou de cabeça por lá o Klose. Ele tem 5 gols marcados na Copa do Mundo, o mesmo número do Rivaldo. Tem 6 gols o Ronaldinho, que é o artilheiro da Copa até aqui. Movimentação do Cafu. Kleberson tentou girar, levou vantagem, linha de fundo. Lá vem o Brasil, olha o cruzamento, saiu fechado. Fechando fica difícil, saiu o Kahn para fazer a defesa. O Rivaldo já jogava por ali. Já fechava por ali o Rivaldo. Aí Oliver Kahn batendo para frente. Olha onde ele bate essa bola, lá na entrada da área brasileira. Não se escora bem de cabeça. Gilberto Silva, vem uma, vem duas. Foi ali em cima dele o Schneider. Domínio brasileiro, Cafu. Com calma tocou mais atrás. Luz que conhece bem os alemães, joga na Alemanha, ídolo do Bayern Leverkusen. A tentativa lá do Klose, que não tem muita habilidade não, joga dentro da área e faz a maioria dos gols de cabeça. Já não é o caso do Neuville. É um jogador mais habilidoso, mais rápido dos dois atacantes. Aí a Alemanha tentando chegar. Cruzamento, bola para a área. Dois brasileiros falharam por ali. Bola passou pelo Roque Júnior, passou pelo Gilberto. Roberto Carlos apertou. Olha a marcação em cima do Frings. Vem tocando o time da Alemanha. Não tem muita pressa. Eles jogam no erro do adversário de forma muito fria. E o Brasil não, joga mais na velocidade, partindo, acreditando, como agora, se mandando para o ataque. Bode chegou por ali, fez o recuo para trás. O goleiro Kahn tem ali perto dele Metzelder, do outro lado o Link. O líbero Hamelow, número 5, é muito bom jogador, muito perigoso quando sai dali de trás principalmente.
Ronaldinho Gaúcho chega na marcação. Escolhe o time brasileiro, é Roberto Carlos. O Ronaldinho Gaúcho de novo. Com habilidade. Com muita personalidade nesse princípio de decisão de Copa do Mundo. Sai jogando com o capitão Cafu. Filipão na lateral de campo orienta. Ronaldinho, o artilheiro da Copa, vem buscar a primeira. Acha o espaço, vai para cima. O Metzelder, que dá pinta de querer marcar o Ronaldinho individualmente. Ele saiu, o zagueiro foi atrás. Roberto Carlos recebe do outro lado. Faz o toque no meio para Rivaldo. Recebe o Rivaldo. Linda fita do Rivaldo. Gilberto para Ronaldinho. Apareceu o Rivaldo. Tocou para o Rivaldo. De calcanhar para Ronaldinho. Tentou a fita. Pediu o toque de mão. Colina mandou seguir. Parece que eles estão levando ao pé da letra a história do seguinte: alemão tem força e frieza. Brasileiro sabe jogar bola. Estão jogando, tentando jogar bonito e jogando com personalidade. E o primeiro cartão amarelo para quem aí, Arnaldo? Roque Júnior. Estava perdido na tabelinha dos alemães e, para não perder a viagem, fez a falta. O juiz já marcou. Veja na repetição, e deu o cartão amarelo corretamente. Se ele deu amarelo assim, vai dar uns 400 durante o jogo. Aí o cartão amarelo pro Roque Júnior. Já o Falcão e o Casagrande vão falar que os brasileiros começaram, além de jogar para frente, tentando jogar bonito realmente. Tentando mostrar para os alemães: nós jogamos bola, vocês jogam uma coisa parecida com futebol, nós jogamos futebol. Mas é um time terrível, não é à toa que tem 3 títulos mundiais e já chega a 7ª decisão de Copa do Mundo. E tem falta outra vez contra a seleção brasileira. Edmilson fica reclamando, diz que não fez nada. É a segunda falta do jogo, a segunda falta cometida pelo time brasileiro. Vamos nos aproximando dos 6 minutos deste primeiro tempo, 0-0 aqui em Yokohama, no Japão. O Fricks vai para a cobrança lá pela direita. Na área o Bode, por ali o número 21, Metzelder. Também o Link. E claro, o Close, artilheiro do time, principalmente nos lances de bola alta na área. Eu tenho medo desse juiz querer aparecer demais na final. Mas já o Arnaldo vai falar disso. Em bola na área brasileira. Ele sai por baixo, o Bolt chega batendo. Se vira lá atrás da defesa do Brasil. Tenta sair tocando. Aí também não é hora de jogar bonito, não. Jogar bonito não é na frente. Ali atrás, tira de lá. Lá vem a Alemanha, bola batida pro gol, Edmilson corta, o toque de cabeça, insiste a Alemanha, pressão da Alemanha. O Neville tocou de lado. Frings domina por lá. Schneider ali no lance, Roberto Carlos em cima dele. Roberto Carlos fica pedindo lateral para a seleção brasileira, que no grito o Roberto. E o lateral é para o Brasil. Aí o Roberto Carlos. Ah, não, você não tem medo que o Pio Luiz de Colina queira aparecer muito, não? Ele é um árbitro excepcional, mas ele gosta de aparecer nos jogos. Final das Olimpíadas, Estados Unidos, jogar junto. Time... Peraí, não, peraí que o Brasil vem chegando, peraí que o Brasil vem chegando. Olha o Kleber, se arriscou, bateu fraquinho pro gol. Rivaldo pediu pra ele ali do lado. Tava livre, o Rivaldo pediu pra ele. Mas é a segunda vez que o Kleber só aparece por ali. E lá vem ele de novo aqui pela direita, atrás da bola. Final das Olimpíadas em 96 dos Estados Unidos, jogo Nigéria e Argentina. Ele foi aparecer, deu um pênalti no Ortega que não houve, deu um gol da Nigéria em impedimento. Portanto, quando ele quer aparecer, apita mal. Ele ali paralisando o jogo. E a falta cometida em cima do Cafu. Casagrande e Falcão, primeiro 7 minutos, vamos para 8 minutos. O time brasileiro chegou para jogar no ataque e para mostrar que joga bola, né? É, tá usando. E o Filipão está reclamando, querendo o cartão amarelo. Que ele queria a mesma atitude do árbitro ali. Por esse lance, olha, que foi com o joelho, o Close foi com o joelho em cima do Cafu, o Filipão deu uma dura no ato ali. É, o Brasil vem jogando, vai tentar a característica principal para envolver a Alemanha. Toque de bola com rapidez no ataque, mas o time alemão também é muito rápido. Quer dizer, joga uma condição diferente, uma característica diferente, mas é forte um no contra-ataque. Um minuto, Casagrande. O Close deu uma joelhada no Cafu e agora uma cotovelada no Lúcio. E tomou o cartão amarelo. Tomou ali o cartão amarelo, vamos esperar a repetição do lance. Eu disse cotovelada, você vê que o Colina está mostrando ali o cotovelo. Veja lá. Foi Edmilson, olha só. Como ele entra com o cotovelo ali no rosto do jogador brasileiro. E o cartão amarelo é justo, Arnaldo. Recebeu o cartão amarelo corretamente. O treinador alemão que reclamou foi advertido também. O jogo começa quente. Me perdoe ali quando eu falei Lúcio era Edmilson, mas quero dizer uma coisa. Dos 20 estádios para essa Copa do Mundo, só 2 já existiam. 18 foram construídos especialmente para a Copa do Mundo. Esse é um dos que já existia. Por que ele foi escolhido então para ser sede da final da Copa do Mundo? Porque fizeram o centro de televisão, o centro de imprensa aqui em Yokohama.
E como ele não tinha instalações adequadas, colocaram as cabines especiais de televisão no teto do estádio. Amigo, o que é longe, o que a gente vê os jogadores pequenininhos lá embaixo, não é fácil não de saber quem é um, quem é outro. Coisas do futebol. Aí vem a Alemanha, time perigoso. E chegando lá pela direita. Cruzamento por baixo, o Marco saiu para fazer a defesa. Edmilson ali junto com ele. O Klose estava por ali, o Wöhler gostou do ataque da Alemanha. Não pode dar espaço porque eles fazem isso. Assim saiu o gol contra a Coreia na semifinal, olha. Essa jogada aí pela direita. Vê como o Friggs cruzou. E o Klose estava ali esperando o cruzamento. Vem bola na área brasileira, lançamento. O Marcos não foi, quem sobe? Lá por cima é que eles são perigosos. O Colina já está paralisando, está marcando a falta em cima do Lúcio. O Lúcio ficou no chão. O árbitro italiano marcou a falta. 10 minutos. Primeiro tempo, 0-0, Brasil e Alemanha. A Alemanha que pareceu meio assustada no princípio, Falcão, agora sai para o jogo. Sai para o jogo, tenta marcar principalmente os nossos dois alas. O Cafu tem uma marcação especial do Bode, que é um jogador que normalmente joga um pouco mais na frente. Está jogando em cima do Cafu, isso faz uma marcação para sair velocidade. E o Neveli, que é um jogador, um atacante que substituiu o Janker, que era um jogador que fica muito parado na área. Jogo de velocidade, sai para os lados, principalmente pelo lado direito, onde eles estão, aí ele, principalmente eles estão criando maior dificuldade para a seleção brasileira. A gente tem que marcar forte e depois jogar. Tecnicamente a gente é superior, toque e sai, é a melhor alternativa para jogar com um time que marca forte, que chega duro. Você viu lá o Neville tentando a jogada ali, pela direita, a falta que aconteceu em cima dele. Aí a defesa brasileira, o Roque Júnior chega por lá. Faz o domínio. Bate forte para frente, não deu para Ronaldinho, escorou de cabeça Metzelder. O Frings tentou aproveitar a bola ainda lá pela direita, a bola escapuliu dele, saiu pela linha de lado, é lateral para a seleção brasileira. 0-0 Brasil e Alemanha, vale o pentacampeonato para o futebol do Brasil. Ronaldinho tenta, Roberto Carlos, é lateral de novo para a seleção brasileira. A bola tocada para Ronaldinho, de novo ele volta com Roberto Carlos. A enfiada de bola para Rivaldo. A tentativa do lance nas costas de Metzelder. Só que a bola correu demais. Foi pela linha de fundo e é tiro de meta para a seleção da Alemanha. Aí a torcida brasileira, esperando o momento certo de vibrar. É um jogo nervoso, a decisão de Copa do Mundo. O Brasil começou com duas boas jogadas, começou enfeitando em alguns lances, mostrando categoria, mas a Alemanha já foi para cima. Edmilson, como eles marcam a saída de bola, né? Vem por lá, olha só, Edmilson se atrapalhou, quis tocar, perdeu. Não dá para sair tocando ali atrás, não. Fica complicado. Roberto Silva tentou bater e errou, mas deu certo ainda assim. Clérison chegou para aproveitar, Colina não deu falta. Lá vem a Alemanha, Frings pela direita, abre o espaço, tenta o cruzamento, puxa para trás. A Alemanha chega com perigo, Lúcio corta pelo meio a finalização do Hamann. E bota pressão o time da Alemanha. Roberto Carlos chega. Faz lá uma graça, Roberto Carlos com categoria, gira para frente, a galera gosta. Ramelou, escolha de cabeça. Lúcio devolve do outro lado. Passa a ter mais posse de bola a seleção da Alemanha, este é Ramelow. Número 5, Carsten Ramelow. Joga do Bayern Leverkusen, o mesmo time do Lúcio. Vem a Alemanha pela esquerda, tentativa por ali do Marco Bode. O Bode que joga do Werder Bremen, tentou a jogada, a bola correu mais que ele, o Filipão está fazendo sinal ali. Está falando com o Rivaldo. Fazendo sinal 2 e mandando ele para a esquerda. O que, que ele está dizendo aí, Casagrande? Ô Falcão, deu para entender? Eu acho que é para abrir do outro lado e ir para cima do Link, que é o número 2. Sai mais um pouco do jogo, tem espaço nas costas dele e jogar em velocidade. Ou o Rivaldo, ou a passagem do Roberto Carlos, ou o próprio Ronaldinho Gaúcho, que cai por ali também. Acho que ele está preocupado com a subida do 2, talvez nem tanto. Não, quem sobe é o 22, é o Frings. O 2 é o que está marcando, então ele acha que ele tem mais dificuldade em velocidade. Por isso que o Rivaldo abriu ali. Ele botou o Rivaldo lá para a esquerda e puxou o Ronaldinho Gaúcho aqui para a direita. Inverteu os nossos dois atacantes pelas laterais. Aí o Brasil lá atrás com o Edmilson. Ronaldinho vem buscar. Falta em cima dele. Feudário Ramelow para cometer a falta. Falta que favorece a seleção brasileira. 14 minutos, primeiro tempo.
Final de Copa do Mundo, jogo tão esperado, jamais se enfrentaram em Copas do Mundo, Brasil e Alemanha. Maior número de títulos e finais. Olha o Brasil no ataque, lançamento, subiu de cabeça o Link para tirar de lá. Lúcio recupera, está em casa o Lúcio jogando contra os alemães, joga no Bayern Leverkusen, tem três jogadores da seleção da Alemanha, são titulares no time dele. Aí o Klose. Parte para o ataque ali na esquerda. Lançamento para a área brasileira. É escanteio. Klose estava por lá. O corte por baixo foi do Edmilson. A bola foi pela linha de fundo. É escanteio contra o futebol brasileiro. Olha a repetição do lance aí. Como o Jeremy subiu pela esquerda, fez o cruzamento. Chegou bem o Edmilson no corte, se antecipando ali o Klose. Vem bola na área do Brasil. Vai para a área o Klose. Por lá o bonde também. Metzelder. Link. Estão todos por lá, olha o cruzamento, bola para a área. Corte feito, Roberto Carlos chega lá atrás. A insistir a Alemanha. Chegou batendo feio na bola de qualquer maneira o Hamann. Esse é Schneider, Roberto Carlos em cima dele. Roberto foi na bola, mas pegou as pernas do jogador alemão, ficou sentindo o Schneider. Roberto Carlos vai lá pedir desculpas. O bandeirinha inglês, Philip Sharp. Está apontando ali, dizendo que ele marcou a falta. Aí pelo outro ângulo, como o Roberto Carlos chegou, fazendo a falta, né, Arnaldo? Falta clara e o juiz marcou. E vem bola na área brasileira de novo. É sufoco pro time do Brasil, cada vez que a bola vem por cima ali. É o forte do time da Alemanha. São seis jogadores esperando o cruzamento, a bola bate no Roberto Carlos. O próprio Roberto chega. Esperto o Roberto Carlos, chegou, virou, tirou o pé pro Klose tocar para fora, tiro de meta para o Brasil. Começou muito bem a seleção brasileira, primeiros três minutos, depois agora está difícil sair lá de trás. É difícil, tem que jogar um pouco mais de velocidade, a Alemanha marca forte, está atacando mais, talvez, até que a própria seleção brasileira esperasse. Todo mundo imaginava a Alemanha um pouco atrás, está agredindo a marcação e está jogando no contra-ataque no espaço dado pela seleção brasileira. Tem que cuidar dessa saída dos zagueiros aí, porque é isso que eles querem, é o contra-ataque. Aí Ronaldinho, mas tem que ser um lance individual, como agora, Ronaldinho Gaúcho. Encara a marcação, tenta achar o espaço, dois em cima dele, fica difícil, não pode prender demais, porque eles são especialistas em marcar ali. Olha a Alemanha já saindo pelo meio. No toque, eles tocam tudo de primeira e vão subindo e vão pro ataque. Cafu na marcação. Neuville faz a fita em cima do Cafu. Cafu chegou para cortar. O Colina já chegou, marcando mais uma falta que favorece a seleção da Alemanha. Outra vez o Novil saindo por lá. Foi falta do Cafu ou o jogador alemão jogou em cima do Cafu? Foi falta do Cafu. Levou um drible para não perder a viagem, botou o corpo na frente. Bem marcado. São sempre seis os alemães esperando o cruzamento lá na área. É um sufoco cada vez que a bola vem. Ronaldinho Gaúcho domina. Eu acabei para o Kleberson. Faz o lançamento para Ronaldinho. Se passar é boa para ele. Ronaldinho partiu para ele. Quando tentou dominar na perna direita, a bola escapuliu e passou. E o Filipão não para de gritar ali, manda o time, sai, sai. Ele tá mandando o time se adiantar, tá achando que a seleção brasileira tá recuada demais. É, esse é um defeito, uma falha que tá acontecendo na seleção brasileira. A Alemanha ataca com muita rapidez no contra-ataque e tenta segurar o time do Brasil lá atrás. Marca a saída de bola e dificulta essa saída de toque rápido. Então o Filipão quer ganhar espaço, ganhar terreno, atacar e ficar aqui na frente o mais tempo possível com a bola nos pés. Talvez a seleção não esteja saindo ali atrás, Falcão, porque é exatamente porque a Alemanha tá indo, os jogadores não estão vindo. É, a velocidade, sem pressa, claro. E tem que. A Alemanha tem dificuldade de jogar se não tiver espaço. Então tem que fazer a marcação no momento certo e jogar. Usar o Ronaldinho, usar o Gaúcho, usar o Rivaldo. Os nossos alas estão muito bem marcados. É difícil sair com eles. Aí o Kleberson. Está muito ativo no princípio do jogo. Toca bem para o Ronaldinho. Deixou passar para o Gaúcho. Ronaldinho partiu. Tocou para ele. Saiu o Ronaldinho. Tocou de lado. A bola passa no lado da trave direita. Mas é por aí. No talento, Ronaldinho Gaúcho botou na frente, Ronaldinho veio. Olha a bola que ele enfia, o goleiro sai, ele tá o toque de primeira. Matou o Cano, lance, matou o Oliver Kahn quando ele fez o toque de primeira, mas a bola saiu, a bola foi por fora. Tocou com o lado externo, ele deu um toquinho sutil, tirou o goleiro inteiramente da jogada. Passou lotado o Oliver Kahn, mas a bola foi para fora. Aí chegou ali com condições de gol a seleção brasileira pela primeira vez. Roque Júnior sobe, vai lá em cima no terceiro andar, escolhe de cabeça. Devolve Metzelder. Briga pela posse de bola o Kleberson, lutando muito no princípio do jogo. Este é o Link. Abertura pela direita com Frings. Aqui na frente para Neuville. Esse é habilidoso. Roberto Carlos chega para tentar decidir o lance. Outra vez o Frings.
Puxa mais atrás, Hamann. Encosta por lá o Schneider. Esse é o Hamelo. Outra vez o Link, vem subindo inteiro o time da Alemanha. Olha o líbero aí, Hamelo, fez o toque. Toque Júnior. Botou na frente para Ronaldinho. Ele chega em cima da marcação do Metzelder, que recua lá atrás para o goleiro Oliver Kahn. Vai bater de pé direito, o Ronaldinho está por ali. Ele sai jogando e lá vem Roque Júnior, dominando todas que chegam no setor dele por lá. Ronaldinho Gaúcho vem brigar pela bola. Boldi domina, Cafu em cima dele. Acabou dando soque por ali o Boldi, fez o toque. A tabela, domina no meio, Ronaldinho não chega. A bola fica com o Link. Rivaldo ficaria à frente do Link. Rama, domina livre. Tem espaço agora. Tentando trazer a Alemanha. Puxa mais atrás. Metzelder. Também fica sem saída de bola o time da Alemanha. Até que sobrou livre por lá o Link. Então o zagueiro arrisca a subida. Lançamento para a área. Edmilson tira de cabeça. Gilberto Silva toca, toca errado. Ele mesmo que tenta ir no lance. A bola bate nele, insiste. Roberto Carlos chega, dá um bico na bola. Roberto Carlos e mostra ali como é que é. Ficou difícil, amigo. Olha só. Olha lá. Ele pegou firme e gritou com todo mundo. Marco Boldi. Tá jogando mais atrás. Netzelder. Para Hamelo. Filipão tá gritando. Vamos marcar, vamos marcar. Hamelo e o Ronaldinho por ali. Lançamento para frente. Essa não deu tempo do Roque Júnior chegar. Bola cumprida por Neuvel. Vem o Lúcio. Sabe bem como jogar contra eles. Roberto Carlos. Aí o Lúcio. Sai com a bola dominada. Vem carregando. Roberto Carlos abre na esquerda. Ainda ele. Olhou para o Ronaldinho. Fez o toque para Ronaldinho. Partiu o Lúcio na frente. Ronaldinho tentou a devolução. Tinha que tocar em primeira. Quando ajeitou para tocar a marcação, chegou em cima. E sai por lá o Edmilson. Comete a falta, diz que acertou na bola. O Close fica reclamando uma pancada ali no tornozelo esquerdo. O juiz apenas deu a falta. Ah, não. Não houve nada. O juiz apitou no grito. E o jogo está muito falado. E o Colina tem que ter calma e tranquilidade. Se ele for apitar no grito, quem gritar mais alto leva vantagem. A imagem mostrou claramente que não houve nada ali no Edmilson quando ele chegou no lance com o Close. Aí tocando a Alemanha. Vamos para 22 minutos, primeiro tempo 0-0. Corta bem o Brasil, Rivaldo. Aí é que é difícil, ó. Aí é que não pode bobear para perder. Ainda bem que o Corina marcou essa falta. Tem que tomar muito cuidado, Falcão. Você que é dessa posição, nessa função, quando se recebe essa bola na intermediária, porque imediatamente a marcação vem em cima. E não pode receber de costa, né? Tem que receber sabendo quem vem chegando para tocar de primeira para sair. Essa bola é perigosa. Acho que o Kleberson aparece um pouco mais no jogo e pode aparecer mais, porque os dois laterais nossos estão marcados. Cavou o abate de casa. Então a saída do meio pode ser uma boa alternativa. Nós não podemos perder essa bola para dar o contra-ataque para isso que está acontecendo agora. Olha o Lúcio ali na marcação. O Lúcio agora tropeçou no jogador alemão que estava caído. O jogador alemão está dizendo que se machucou. O Lúcio tocou na bola primeiro. Depois ele foi caminhando de costas, aí é que ele tropeçou. A imagem não mostrou. Aí Catinho manda a seleção da Alemanha. Aí o Lúcio deixou a bola passar. É tiro de meta para o Brasil. O Werner não gostou, olhou no relógio. 23 minutos. Primeiro tempo, 0-0 Brasil e Alemanha. Foi lá o Bala que está suspenso. Tomou o segundo cartão, craque do time, jogador de mais habilidade, mais criativo. Está suspenso, tomou o segundo cartão amarelo na semifinal contra a Coreia. E está ali no banco de reserva, como o Ronaldinho, que foi expulso contra a Inglaterra. E com o jogo com a Turquia também estava no banco de reservas, o Ronaldinho Gaúcho. A FIFA está permitindo que os jogadores ficaram no banco. Ronaldinho Gaúcho tocou de cabeça lá atrás. O corte do Link, Rivaldo insiste. Quem domina pelo meio é Hamann. Fez a abertura, Roberto Carlos vai na marcação. Lançamento à frente, lá vem Roque Júnior. Chega de novo, chega bem, faz o corte. Joga sério o Roque Júnior, cortando todas por ali. Lançamento para o meio. Schneider, que é habilidoso também, faz a abertura de lado. Bola com o Frings, cruzamento para a área. Cafu tirou de cabeça. Pressão da Alemanha. Aí o Bolt busca ali, ele em cima dele, faz o corte, a bola vai pela linha de fundo, é escanteio.
favorece o time da Alemanha. Cafu diz, vamos. É empenho da seleção brasileira, torcida alemã por ali, alguns torcedores brasileiros próximos. É muito maior a presença do torcedor brasileiro aqui no estádio Yokohama. 24 minutos, 0 a 0 primeiro tempo, e mais um escanteio favorecendo a seleção da Alemanha. Sempre são 6 jogadores na área. Lá vem cruzamento, lá vem bola. Quem é que sobe? Marcos saiu, todo mundo sobe ali pelo meio. 4 subiram na bola, tinham 2 alemães por lá, Edmilson tirou de cabeça. Ok, Júnior bota pra frente. E aí apenas lateral para a seleção do Brasil. Galvão, eu acho assim, o Brasil quando está com a bola está jogando muito bem, toca, se mexe e está com falta de atenção quando não tem a bola. A maioria dos rebotes, tanto na defesa da Alemanha como no ataque, né, do Brasil, no ataque da Alemanha, o rebote é da seleção da Alemanha. Por isso que ela continua atacando, o Brasil tem dificuldade de sair. Estão querendo muito a bola para jogar, mas quando perto estão dando espaço e não brigam pela bola nesse rebote. O rebote é importante, essa famosa segunda bola, né, a linguagem do futebol é importante dentro do jogo. Você vê o Filipão preocupado aí, o Edmilson estava sentindo, o Colina foi lá, chegou. O Filipão aproveitou, conversou ali com o Cafu. Tá mandando o Ronaldinho vir aqui na lateral para receber. Aí o Ronaldinho fica no chão. Ramelou, tem gente braba com o Colina ali. Oliver Kahn sai tocando ali atrás. Xingaram o juiz. Rock Júnior sobe de cabeça. Ganhou mais uma o Rock Júnior. Kleberson para Roberto Carlos. Ronaldinho abriu. Tocou no Kleber. Que moral do Kleberson. Ele está jogando em casa. Está tranquilo ali o Kleberson. Aí o Rivaldo. Kleberson já partiu para o ataque. Já apareceu. Já recebeu. Já virou do outro lado. Para Roberto Carlos. Ronaldinho está pedindo. Lá vem cruzamento. Por baixo o Raman fez o corte. Rock Júnior se antecipa. Gira bem. Faz o domínio. Vai repor o Brasil no ataque. Rivaldo abre, ele vai tocar no Rivaldo. Preferiu enfiada de bola para Cafu da linha de fundo. Forçou demais, a bola saiu. É tiro de meta para a Alemanha. 26 minutos no primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. O torcedor gosta aqui em Yokohama. É jogo duro, é jogo difícil. É jogo que vale título mundial. É o Brasil rumo ao Penta. Aí o Oliver Kahn para a cobrança do tiro de meta. Sempre batendo firme com a perna direita, o goleiro alemão. E o Rock Júnior vai lá no terceiro andar outra vez, ganhando todas por cima o Rock Júnior. Roberto marca. Lá atrás o Link recebe. Tem espaço, faz o toque à frente. A Alemanha tenta, sempre tenta pela direita com o Frings. Sempre o Roberto Carlos na marcação, fazendo o corte por baixo, pedindo lateral para a seleção brasileira. Ele tenta ganhar no grito para cima do Colina. Já sentiu que está bem indeciso lá. O bandeirinha inglês. Você está vendo aí o Frings? Força a jogada mais ao fundo. Recebe de volta. Já vai armar o cruzamento. Ele só quer um espaço para lançar para a área. Ó. E a Alemanha chega com perigo. Edmilson tira de lá. Marco Bori. Quem tentou fazer o domínio e deixou a bola escapulir. Fica livre lá atrás. Matt Zelder. Faz o toque de lado com o Link. Rivaldo e Ronaldinho apenas olham. A bola tocada mais atrás ainda para Oliver Kahn. Rivaldo vai para cima dele. Aí o Kahn obrigado a bater para frente. Roberto Carlos vai lá pequenino, não chega na bola. Edmilson ajeita no peito. Por cobertura sai com o Cafu, que toca de cabeça para Ronaldinho Gaúcho, que ajeita no peito e toca linda bola para Cafu, mas chega em cima dele a marcação do 9. Ronaldinho Gaúcho vem na jogada também. Jogadores brasileiros ficam reclamando que a bola saiu. Enquanto isso, a Alemanha vem para o ataque. Não pode reclamar, não. Pode até reclamar. Primeiro marca, depois reclama. Aí o Schneider. Boa abertura. Chega com perigo. Veio o Cafu na cobertura. Deixou a perna no Bode. Não precisa do esforço do Marcos lá atrás, porque o Arthur marcou a falta do Bode em cima do Cafu. Olha como ele chega. Deixa a perna, deixa o joelho. O Cafu grita por ali. Tudo bem com o Cafu. É falta a favor da seleção brasileira. Mas chegou com perigo de novo o time da Alemanha. Houve a falta, sim, no Cafu. Do Bode, né? Isso. Não pode ser Bode, não? Mas não, fácil. É Bode. Aí o Rivaldo. Ronaldinho. Pegaram a perna do Ronaldinho ali. Faz cara feio o Ronaldinho. Pegaram a canela dele ali. Olha o lance aí, ó. Bico da chuteira do Frima. Bico da chuteira. Pegou a canela do Ronaldinho com caneleira e tudo doeu desse jeito.
Mas lá vai ele, vai pra cima da defesa. Ronaldinho Gaúcho, botou pra Ronaldinho, ajeitou e daí ele saiu, o goleiro tocou o Can pra fazer a defesa. E agora o goleiro alemão que fica sentindo, o Ronaldinho vai lá, pede desculpas. Outra vez chegou o artilheiro da Copa com chance. E outra vez uma bola enfiada pelo Ronaldinho Gaúcho, que vai fazendo a diferença ali, alimentando as jogadas ali pelo meio. Mas tem que tomar cuidado no ataque. Aí o Close botou na frente para correr. Chegou o Edmilson, fez o corte, mas está sentindo a perna ali, Edmilson. É, o Anderson Polga está no aquecimento há bastante tempo aqui, faz alongamento. Deve ser um problema muscular lá com o Edmilson. Olha só, você viu que o goleiro alemão, o Ronaldinho tentou o toque, ela passou da perna dele, ó. Ele vai colocar a mão esquerda do lado do joelho, olha ali, ó. Bota a mão esquerda ali, a bola já tinha passado pelo corpo dele. Quando ele colocou ali a mão esquerda. Vamos para 30 minutos. Primeiro tempo 0-0. Vem bola na área brasileira de novo. Outro escanteio. Sempre os seis alemães por lá na área. Escanteio cobrado. Marcos saiu do gol. Tirou de lá. Ronaldinho Gaúcho briga pela bola. De qualquer maneira, Lúcio bateu para frente. Ronaldinho. Ele contra o Ramelo. Fica no chão o Ramelo, mas não existiu falta não. Agora sobe a bandeira no impedimento do time. Impressão que não existia do jogador alemão por ali. Eu não sei que ele estava voltando no movimento de voltar, Arnaldo. Mas não sei se voltava da posição de impedimento ou se ele deu a saída de bola pela linha de lado, bola fazendo curva. Bandeirinha deu impedimento porque o alemão estava voltando no momento do passe. Portanto, impedimento. Mas ele agora mandou repetir. E agora sim, impedimento, que ele está de braço levantado, que impedimento é tiro livre indireto. Isso aos 30 minutos do primeiro tempo, 0-0 Brasil e Alemanha. Aí o Marcos, dá uma de líbero, sai jogando, bate para frente. Rivaldo, de cabeça para Ronaldinho Gaúcho, ajeita no peito. Bota no chão, olha o jogo. Tocou para o Gilberto. Daí para Cafu, tem Ronaldinho Gaúcho livre no meio. Tocou para ele, ele é que faz o time jogar. Para Ronaldinho, saiu o Ramelo. Vem outra vez Ronaldinho Gaúcho, briga pela bola, faz a fita, que jogador. Encara a marcação, toca para o Cleberson. Daí para Rivaldo, a bola não chega. Roberto Carlos sai do lance. E o Frings faz o domínio para o time da Alemanha. Lançamento na frente para o Schneider. Brasil tenta apertar a saída de bola. Close. Dá de graça para o Rivaldo. Demorou, vai perder, Rivaldo. Ronaldinho Gaúcho. Três em cima dele. Olha a marcação da Alemanha como é impressionante. Aí o Ramelow tocando para trás. Oliver Kahn para frente de qualquer maneira. Não tem vergonha de dar chutão, não. Aí o Cafu veio para o flanco de campo, que vai ficar sozinho, vai ficar difícil. Toca mais atrás, para o Gilberto Silva. Gira com o Roque Júnior. Achando o espaço o time brasileiro. Roberto Carlos, passou o Cleberson. Levou a marcação com ele. Tocou no meio, para o Rivaldo. Mais atrás para o Roque Júnior. Volta todo o time da Alemanha. Toca a bola o Brasil. Gilberto. Acha o Edmilson subindo aqui pela direita. Se mexe o time brasileiro no ataque. Ainda ele, para Ronaldinho Gaúcho. Tentou o toque para Rivaldo. Rivaldo saiu da bola. Agora o problema é o contra-ataque. Mas quem chega lá é Roque Júnior, vai um monstro nesse primeiro tempo, Roque Júnior ganhando todos os lances. Aí lateral para a Alemanha, 32 minutos, 0-0 Brasil e Alemanha. Hamann. Atrás do Metzelder, mais atrás para o Oliver Kahn. Os dois técnicos ali muito, muito próximos ali olhando o jogo. Aí o Cafu ajeita de cabeça. Deixa a redondinha no chão. Toca para Ronaldinho Gaúcho. Foi empurrado por trás. Colina de longe marcou. E fez sinal para ele. Não precisa apitar por mim, não. Toda vez que o jogador grita pedindo falta e ele apita antes, ele faz sinal para o jogador não gritar. Tá certo? Tá certo. Quem manda é o juiz, meu. Às vezes manda tão errado. Aí o Gilberto Silva. Para Rivaldo. Mais atrás para Roque Júnior. Apareceu o Ronaldinho. Gira em cima da marcação. Gilberto de novo. Tenta o lançamento para Cafu aqui na direita. A bola chega, ele ajeita no peito. Olha só como é o time ali. O Mamark Bott, que é um jogador importante na Alemanha, ele está abdicando do direito de jogar para ser marcador do Cafu. Aí Rivaldo, por lá faz uma graça. Toca para o Ronaldinho Gaúcho. Cafu deu uma dura nele, que ele ficou fazendo bolinha dentro da área. O Cafu queria a bola para ele. O juiz não deu a falta. A Alemanha tenta o contra-ataque. Lúcio domina. Gira o Lúcio. Aí a bola saiu. E o Filipão se desesperou com o Lúcio. Ele está do lado dele. O Lúcio podia ter tocado no meio para o companheiro do lado. Quem sair jogando, o Filipão foi a loucura.
Vamos para 34 minutos, primeiro tempo 0-0. Yokohama no Japão, final da Copa do Mundo Brasil e Alemanha. E o Filipão faz sinal, pergunta o senhor Oliveira, quem é maluco? O goleiro chutou a bola nele, na direção do Filipão, provocando o Filipão. Aí, arrumou encrenca. O Filipão já fez duas vezes sinal para ele, perguntando se ele é maluco. Aí o Oliver Kahn. Fica por lá o goleiro alemão. Cafu de cabeça, Ronaldinho Gaúcho. Domina, que toque bonito. Ainda ele. Pelo meio para Rivaldo, vem chegando o time do Brasil. Abertura com o Ronaldinho. Adianta demais, vai pro chão, pede a falta Colina, diz que não houve nada. Aí o Frinks bate em cima do Roberto Carlos, a bola vai pela linha de lado. Outra vez é lateral para a seleção da Alemanha. Já vamos para 35 minutos do primeiro tempo, 0-0, segue o placar. Aí a marcação brasileira. Roberto Carlos se mexe, olhou para o Ronaldinho, toca no Ronaldinho Gaúcho, grande nome do jogo até aqui. Ainda ele perdeu essa bola quando ia partindo para tentar jogar junto com o Ronaldinho. Então vem a Alemanha com o Hamann. Mas o toque mais pelo meio. Schneider, de lado. Hamelow. Tentativa de tabela, ele é perigoso. Foi para frente o Hamelow, bateu, bateu em cima do Edmilson. A sobra do Klose, artilheiro alemão, botou na frente. Gilberto Silva na marcação, tentando não dar espaço para o alemão. Ele gira, tenta o cruzamento, vai para o chão, pede falta. O juiz não dá falta, mas dá outro escanteio contra a seleção brasileira. No lance anterior, Ronaldinho Gaúcho se jogou tentando cavar uma falta. Não adianta, o Colina não vai dar falta ao jogador que está se jogando. Cinco escanteios para a Alemanha, um só para o Brasil. Em bola para eles, repito, são sempre seis alemães por lá. Lá vem cruzamento, lá vem bola na área brasileira. Sempre fechado por ali, quem é que sobe? Já não vale mais nada, o Colina está paralisando e marcando a falta do Link. Ele reclama que foi puxado pela camisa. O Völler volta ali para o banco de reservas. O Filipão abre os braços, reclama ali do lado. E o Brasil sai tocando. Sai com o Roque Júnior, que tem Roberto Carlos. Recebe Roberto Carlos, 36 minutos, vamos para 37, primeiro tempo 0-0. Está faltando o jogo do Rivaldo. Rivaldo fica no chão, Colina não dá falta. Está faltando o jogo do Rivaldo nessa decisão. Aí vem a Alemanha de novo. Roque Júnior sai na marcação. Em cima do Schneider. Este é Frings. Aparece Hamelow pelo meio. Mais atrás o Link. Toca outra vez pela direita. Por lá o Hamann. O Kleberson chega na marcação, faz o toque por ali, a bola sai pela linha de lado, é lateral para a Alemanha. Já passamos dos 37, primeiro tempo 0-0. Aí tocando o time alemão. Abre o espaço, Roberto Carlos chega, faz o corte, Roque Júnior. O Brasil domina, mas toca errado, sai tocando errado. Gilberto Silva está com dificuldade para sair tocando ali para o time brasileiro. O Rivaldo fica caído, Colina apita, pede calma. O Schneider pede desculpas para o Rivaldo. Você está vendo o lance aí? Uma Copa, eu acho que isso, veja como ele acabou pisando ali em cima do Rivaldo, depois pediu desculpas. Aí o Rivaldo inteiro e o Brasil já sai tocando ali atrás. Ele subiu em algum lugar, tinha que botar o pé, né? Mas ele tirou até, quando ele pisou, ele foi tirando o pé ali, preocupado. Ronaldinho, tenta a tabela. Ele com o Rivaldo pelo meio, corte foi feito. Tentativa de contra-ataque da Alemanha. Aí eles são perigosos. Jeremis. Parte pro ataque, vai pro chão, pede falta. Colina marca, marca a falta do Rivaldo. Rivaldo reclama, diz que não houve nada. Colina estava muito perto do lance. Houve a falta. O jogador correu na frente, o Rivaldo veio bobo e fez a falta. Falta outra vez pro time da Alemanha. Schneider ajeitando para a cobrança, jogou para a área. Brock Júnior sobe de cabeça e tira. Domínio brasileiro com o Cafu, sai com o Ronaldinho Gaúcho. Já vem a marcação aqui em cima dele. Eles vêm numa velocidade da marcação. Ronaldinho Gaúcho pega a bola.
Ele não está acostumado com isso, que ele joga no futebol francês. No futebol francês não é assim. Quando ele pega essa bola, ele sai nessa corrida mais lenta, pensando, raciocinando o que vai fazer. E no futebol francês, Casagrande, Falcão, não tem essa loucura dessa marcação a todo vapor assim, não. É, o Brasil está perdendo no jogo da briga pela bola. A Alemanha perde a bola, corre atrás, briga pela bola, pega o rebote. Tecnicamente, o Brasil é superior. As duas principais chances foram do Brasil, com tabela do Ronaldinho, com o Ronaldinho Gaúcho. Agora, tem que brigar mais pela bola. Se brigar, vai igualar o jogo. Igualando, a técnica do Brasil sobressai. Desse jeito, está mais... Quer dizer, a Alemanha está ficando mais tempo com a bola que briga por ela. E tem que evitar também do alemão chegar muito perto, porque eles trabalham muito bem o carrinho, aquele carrinho pelo lado. Então tem que tocar e sair antes dele chegar, porque não dá para jogar no confronto físico alemão, porque eles trabalham muito bem por baixo e são fortes. E esse jogador aí é o principal jogador da Alemanha na articulação. Esse jogador que o rival tem que pegar, que é o número 5, Ramelov. Aí ele sempre aparece e é a válvula de escape. Alguém tem que pegar, porque ele sai de trás e aparece na frente. É dele que as jogadas começam no time alemão. Esse é o líder, né? Esse é o verdadeiro líder. Sai pro jogo e ninguém percebe que ele tá jogando. Oliver Kahn bateu pra frente. Cafu foi lá, Roque Júnior. Essa ele falhou, escapou o time da Alemanha. Boa cobertura, chega por lá Edmilson, faz a cobertura, bate pra frente. A bola sai pela linha de lado, ele faz ali a cara feia, tá aguentando, tá resistindo. Ele teve que trocar ali a perna ali pra poder bater. Olha o cruzamento, bola pra área. Esse lance é perigoso. A força atrás da marcação. Noville, ele quem domina, é rápido, habilidoso, parte para cima, ele me bateu pro gol, pegou mal na bola, jogou longe do gol do Marcos, apenas tiro de meta, a tentativa de finalização do Jens Jeremies, que teoricamente é um jogador de meio campo, né, do Bayern de Munique, mas está jogando hoje como um ala esquerdo. Aí o Jeremies, veterano Jeremies, a próximo dos 30 anos de idade. E aí o Brasil tocando. Cafu, a enfiada no meio para Kleberson, levou vantagem, botou na frente, pela esquerda, bateu, ela foi para fora, esquerda do gol do Oliver Kahn. É o Kleberson aparecendo, é a terceira vez que ele aparece, vai se enfiando ali pelo meio, vai sendo o homem da surpresa, o homem que vem de trás. Isso aos 41 minutos desse primeiro tempo. Os dois alas marcados, nós dizíamos no início do jogo, os dois alas marcados, o Bode em cima do Cafu, Roberto Carlos com dificuldade, sobra para quem? Para quem sabe sair de trás com mais tranquilidade, que é o Kleberson. E para isso tem que ter a colaboração dos dois atacantes. Os atacantes saem, os zagueiros acompanham e vem esse jogador de trás, um volante, um zagueiro que aparece de surpresa e sai na frente do goleiro. Roberto Carlos levou vantagem de cabeça, a sobra é da Alemanha. Ramelow, olha como sabe jogar, veja como ele sabe jogar. É uma escola alemã que começou com o Beckenbauer, que teve grandes jogadores naquela posição ali. E é uma escola que é fantástica, eles têm uma organização e um entrosamento defensivo incrível. O Ramelow é o líbero e quando a Alemanha pega a bola, ele é o volante. Ele consegue fazer isso com muita facilidade e ninguém se perde, né? Ele é líbero e volante. Mas o que está faltando ao Brasil ainda brilhar o jogo do Rivaldo. Ele é que tem feito diferença nos jogos, ele tem que ser o principal jogador do futebol brasileiro. Aí o Lúcio brigando pela bola, chega, dá um chutão na bola. O banco de reservas elogia ali o Lúcio pela vontade. Repito, está em casa o Lúcio jogando contra os alemães. Ele que joga no Bayer Leverkusen, é ídolo do Bayer Leverkusen. 42, vamos para 43 minutos. Marca o time brasileiro. Kleberson tomou a bola. O Colina me deu a impressão, Arnaldo, que tinha deixado o lance seguir. Ele apitou atrasado. Se arrependeu. Apitou atrasado. Mas por trás o alemão sofreu falta. O Schneider já fez a cobrança, já bateu de lado. Tem que ficar esperto o time brasileiro. Lançamento para a área. Roberto Silva tira de cabeça. Aí o Kleberson, para frente para o Ronaldinho. Devolve o link. Roberto Carlos chega na marcação. Aí o Frings, outra vez lançamento. Tirou de cabeça o Lúcio, mais uma. Gilberto bateu para frente, Ronaldinho Gaúcho. Tem que ser mais ligeiro nesse lance. Roberto Carlos chega, dá a trombada com ele ali. O juiz paralisava e marcava a falta da entrada do Raman, falta que favorece o time do Brasil. Roberto tinha pressa na cobrança, porque sentia que podia ligar um contra-ataque, pegar fora de posicionamento a defesa da Alemanha. 43, vamos para 44, vamos ver quanto tempo vai dar de acréscimo o senhor Pierluigi Colina. Não sei se vai dar muito não, hein? Praticamente não parou no primeiro tempo. Ronaldinho, para Rivaldo, agora Rivaldo, capricha Rivaldo.
Aí Rivaldo, ainda ele. Faz a abertura para Ronaldinho Gaúcho. Partiu Roberto Carlos. Aí vem Ronaldinho Gaúcho para Ronaldinho. Girou o corpo pro Cláudio, seu pé direito. Bonito na trave! Já tinha ido no lance o Oliver Kahn. Cleberson de novo. Você viu lá? Como se lamentou o Cleberson. Aí Rivaldo tenta a jogada aos 44:20. Essa o goleirão tinha ido. Cafu fica no chão. Falta que favorece o time brasileiro. Já tinha ido o Oliver Kahn. Cama de gato, Cafu levou. Cafu subiu e o árbitro está fazendo sinal. O alemão ficou por debaixo fazendo a cama de gato. Aí vem o time brasileiro. Aí vem o Cafu. Lançamento para a área. Roque Júnior briga pela bola. Chega Ronaldinho. Tenta insistir o Brasil no final do primeiro tempo. Domina o Fringues. Brasil aperta a saída de bola. Aí o Lúcio. Bota pressão o Brasil no finalzinho do primeiro tempo. Cleberson de novo. Abertura para Roberto Carlos. Tá pedindo o Lúcio. Lançamento para ele. Chega o Cafu. Lá por trás. Ajeitou para o Lúcio. Pé direito aí no Lúcio. Botou para o meio. Tentou a fita. Insistiu o Lúcio. A bola vai pela linha de fundo. É escanteio. Escanteio para o time do Brasil. Olha lá. O Oliver Kahn deu um tapa no Lúcio. O Lúcio deu um soco nele. Eles se entendem lá do jeito deles. Quando jogam lá na Alemanha. Esse Oliver Kahn é meio maluco mesmo, viu? Vamos ter um minuto só de acréscimo. Vamos ter até 46, pode ser o último lance do primeiro tempo. Quem sabe agora? Forte deles, meio de cabeça. Quem sabe saiu o gol do Brasil. Rivaldo jogou pra área, tirou por lá o time da Alemanha. Edmilson recebe, vai terminar o primeiro tempo. Colino olhou. Tem que lançar da bola. Lá na esquerda, pra Ronaldinho Gaúcho. Ajeita de cabeça, pra Roberto Carlos. Arrisca, bateu cruzado, a chance, Ronaldinho. Olha, ele bateu, o Kahn fez a defesa. Insiste, o Brasil vai terminar o primeiro tempo, Colina. Apita pelo Luiz de Coelho. Foram 6 chances de gol no primeiro tempo, todas elas no futebol brasileiro. Fica esperando para mostrar a festa para nós, tá certo? Tenho certeza que vocês aí vão esperar, vão torcer muito nesse segundo tempo para fazer uma grande festa para todos nós. Esperando que os gols saiam para o Brasil nesse segundo tempo. Rola a bola em Yokohama, no Japão. Vale a Copa do Mundo. Vamos lá, Brasil. 0 Brasil, 0 Alemanha. Falta que favorece a seleção brasileira. Olhando por aqui, nenhuma alteração no time do Brasil. Aí o capitão Cafu faz o toque para frente. Cleberson para Ronaldinho Gaúcho. O passe foi muito forte, ele não teve domínio. Sai jogando ali com Hamelow, o time da Alemanha. Hamann sai pela esquerda. Aí vem a Alemanha, chega na marcação. O Gilberto Silva, a bola vai pela linha de fundo. É mais um escanteio. Já começa com o escanteio o segundo tempo. Um escanteio em favor da Alemanha. Aí o Cafu vem voltando. E lá vem bola na área brasileira. E vem de novo os 6 alemães ali para a área. Vem a cobrança lá da ponta esquerda, olha a bola fechada, batida pelo meio. Essa, vou te contar, amigo. Que sufoco. A primeira que sobrou ali pro aproveitamento, mas bateu no zagueiro brasileiro. Ronaldinho Gaúcho. Tenta jogar com o Cleberson. Recuo de bola lá atrás pro goleiro. Pro Kahn, goleiro alemão. Oliver Kahn sai jogando ali pela direita. Hamelow. Outra vez para o Oliver Kahn. De qualquer maneira ele bate para frente. Domínio tranquilo do Roque Júnior. Vamos lá, com calma, chegando, jogando bola. Rivaldo, Ronaldinho, os dois participando bastante. O Brasil chega ao gol, chega ao título, chega ao penta. Aí Ronaldinho vem pela esquerda. Aí para cima da marcação. Fez a finta, tocou para o meio, brigou por ela, Roque Júnior. Arriscou para bater, de qualquer maneira o Cleber tem que ter mais calma. Ele está empolgado no jogo, mas tem que ter mais calma. Era nem a perna boa ali, a perna esquerda. Edmilson, escora bem. Roberto Silva fez o toque de lado. Ronaldinho Gaúcho parte lá pela direita. Leva ele, vai para cima dele. Tentativa de jogada do Cafu, recupera a posse de bola, Alemanha. Veja como girou bem por lá o Schneider. Botou na frente, Edmilson chega. Faz a cobertura brasileira. Não precisou nem sair jogando com o Marcos. Faz o toque, sai jogando com o Lúcio. Roberto Carlos aparece na esquerda. Recebe Roberto Carlos, Rivaldo se mexe. Ele faz a jogada com o Rivaldo. Voltou para o Roberto Carlos. Péssimo passe, muito forte. A bola vai pela linha de lado. Apenas
Lateral para a seleção da Alemanha. Aí o Rüdiger fica conversando ali com o assistente. Será que ele já vai querer mexer? Olha o lance ali. Quem salvou foi o Edmilson. Aquele lance na área brasileira. Lúcio vem na marcação. Colina em cima do lance. Paralisa e marca falta contra a seleção brasileira. Vamos para 3 minutos neste segundo tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Final de Copa do Mundo. Vale o título mundial. É o Brasil buscando o pentacampeonato. Aí preocupado o Marcos na formação da barreira. Schneider fica ali próximo à bola. O Colina vem por lá, tira o Rivaldo dali. Mede aí a distância correta para o posicionamento da barreira brasileira. Apenas 3 na barreira do Brasil. Marcos fica ali ao fundo, lá vem pancada, lá vem cobrança, olha a bola batida forte. Marcos, e ela foi na trave também. Que pancada do Neville. E a falta em cima do Ronaldinho. Acho que o Marcos ainda tocou na bola, hein? 3 na barreira só. Olha só. A bola como passa. E o Marcos tocou com a ponta dos dedos e ela foi na trave. Salvou ali o Marcos tocando com a ponta dos dedos e a bola indo na trave. Aí o Schneider. Gira a bola pelo meio. Olha o desespero ali do Neville quando viu a bola ir na trave. Lá vem o Hamel. Olha a Alemanha tentando botar pressão. Hamel de novo ali na frente. Rivaldo briga pela bola. Girou bem o Frings. Levou vantagem em cima do Roberto Carlos. Chega a Alemanha com perigo. Vem o Roque Júnior no cruzamento por baixo. Outra vez o Frings. Roque Júnior outra vez em cima dele. Faz o cruzamento. Outra vez o Roque Júnior faz o corte. Outra vez a bola vai pela linha de fundo. Outra vez é escanteio para a seleção da Alemanha. Arde a coração. Filipão está ali angustiado na lateral de campo. E o Filipão grita ali com o Roberto Carlos. Roberto Carlos pede calma para ele. Aí o Marcos no gol. Fez outra grande defesa o Marcos. Com a ponta dos dedos da mão esquerda e a bola foi na trave. Tem escanteio de novo. Schneider para cobrança. Não pode dar bobeira. Lançamento para a área. Subiu lá pelo meio de Edmilson para tirar bem de cabeça. Tenta botar pressão o time da Alemanha. Cafu ficou na finta. Na finta do Schneider. Lá vem ele. Tocou para o meio. A Alemanha vem chegando. Roberto chega. Bola para trás, para trás para o Schneider. Faz o corte. Lançamento. Cadê ninguém? Lá vem o Lúcio. Tem que tomar cuidado aí para não fazer a falta. Falta do jogador alemão em cima do Lúcio. Se antecipou bem o Lúcio. E a falta foi do Hamann. Ali em cima do Lúcio. Sufoco para cima do Brasil no princípio do segundo tempo. Casagrande, Falcão. É assim que começaram o primeiro tempo. Tentando surpreender, marcando em cima. Tentando fazer um gol para depois segurar lá atrás. Mas esse é o momento da calma. Esse é o momento de tocar a bola. Esse é o momento de corrigir os defeitos. E tomar conta do jogo de novo. Aí Marcos bateu para frente. Rivaldo. Mais um toque para Kleberson. Lançamento é bom. Lá vem Ronaldinho pela esquerda. Um só na marcação. Ele encara a marcação, tenta a linha de fundo ainda ele. Tenta o cruzamento em escanteio para o Brasil. Tentou a finta ali para cima do Link. O Link fez o corte ali por baixo. É escanteio para a seleção brasileira. Você vê o Ronaldinho esperando na área. Cobrança já foi feita para Roberto Carlos. Lançamento para o toque de cabeça, o Kahn salvou. Insiste outra vez, o goleiro da Alemanha salva. Gilberto Silva chegou para definir, o Oliver Kahn fez a defesa. Que jogo, amigo. É o jogo dos jogos. Brasil e Alemanha. Olha só. Olha como vem lá o Gilberto Silva, como o Oliver Kahn faz a defesa, mas o Colina, Arnaldo, parece que já tinha marcado a falta ali. No momento da cabeçada. Aí o Colina ali. Não marcou não, marcou tiro de meta. A jogada foi normal, se tivesse entrado seria gol. Eu não tinha visto a falta também não, mas... não sei, vamos ver. Qualquer feito, falta, tiro de meta, a falta foi cobrada ali. Bola no retrô mesmo. Aí Rivaldo, vem buscar. Deixa pro Roque Júnior. Vamos, Rivaldo. Aparece nesse jogo, Rivaldo. Ronaldinho Gaúcho. Para Roque Júnior. Cuidado aí. Ronaldinho Gaúcho. Gilberto Silva faz o toque para Kleberson. Abriu o Cafu pela direita.
recebe por Lacafu, vai para cima o time do Brasil. Gilberto Silva para Rivaldo, olhou o Ronaldinho, fez o toque para ele, encara a marcação, pé direito, tentou a finalização, bateu em cima das pernas do Ramelão. Aí lançamento para frente de qualquer maneira. Edmilson tentou sair jogando pelo meio com o Rivaldo, a bola não chegou nele. Roque Júnior na velocidade, o alemão levou vantagem. Só agora vem chegando o Roberto Carlos, o close, leva vantagem, faz a proteção, vem pelo meio, pega mal na bola, tão mal que toma um tombo, se desequilibra e vai pro chão, é tiro de meta pro Brasil. 8 minutos no segundo tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. É só decisão de Copa do Mundo, vale o penta pro futebol brasileiro. Aí jogadores da Alemanha no aquecimento. Jogadores do Brasil também estão no aquecimento. Alguns jogadores do Brasil no aquecimento lá atrás. No gol, o Marques saiu batendo mal o tiro de meta. Também não sei por que bateu o tiro de meta. Não bateu a Copa do Mundo inteira. Sempre quem bateu o tiro de meta no time brasileiro foi o Edmilson. Ele que está sentindo a perna. Então vai outro, lava o Luz para bater. Não é o negócio do Marques bater tiro de meta ali. Lateral para a Alemanha, mas tem duas bolas em jogo. Aí o Colina tira uma dali. E agora sim, lateral para a Alemanha. Tem que buscar a marcação aí o time brasileiro para recuperar essa posse de bola. Começa lá atrás a Alemanha com o Ramelow. O Rivaldo vem à distância. Lançamento pelo meio para Schneider. Gira na frente do Gilberto Silva. Toca, toca bem de calcanhar. Lá vem a Alemanha chegando com o close. Abriu o espaço, não pode deixar ele abrir espaço para chutar. Vem a Alemanha pela direita. Bomba por cima do gol. O Brasil está dando espaço para a Alemanha jogar. Mais do que estava dando no primeiro tempo. Falcão, Casagrande. É, o Brasil está encolhido, né? Sofreu esse início de jogo. A Alemanha foi para cima, jogou uma bola na trave, já perdeu um gol. Quer dizer, o Brasil tá deixando de brigar pela bola ainda. Continua esperando a jogada individual de cada jogador, dos jogadores que têm qualidade, e para de brigar pela bola. Tem que continuar brigando, tem que brigar sempre pela bola. Esse é o jogo da Alemanha, brigar e sair no contra-ataque. Aí Roberto Carlos chega, bola batida para frente de qualquer maneira. Edmilson toma, recupera para o Brasil. Já ficou difícil a saída de bola. Ele sai para Roberto Carlos. Daí para o Roque Júnior. Toca no meio, olha a marcação da Alemanha. Chega o Gilberto, para Roberto Carlos. Isso, tem que inverter para abrir o espaço, para ter espaço para sair jogando. Lúcio aparece por lá, Rivaldo encosta. Lúcio faz o toque para Rivaldo. Ronaldinho se mexe pelo meio, Ronaldinho Gaúcho é quem recebe. O lançamento na frente para Rivaldo, corte de cabeça, insiste Rivaldo. Chega por lá, Marco Bode. Ronaldinho Gaúcho fez o toque, mas só serviu aí para ligar o contra-ataque da Alemanha. Vem aqui pela direita, vem na velocidade com o Frings. Ele sempre puxa o time alemão para frente. Roberto Carlos dá o bote certo, dá o bote ali na bola. É lateral para a Alemanha. Olha o Filipão ali gesticulando, desesperado, porque ele quer marcação do Ronaldinho Gaúcho. E fica mais desesperado dentro do Filipão, porque o Ronaldinho não vai para cima do marcador. Aliás, o homem que ele tem que marcar, né? Não faz a função do marcador. Aí o Cafu. Lançamento para Rivaldo. Outra vez o Ramelão tira de cabeça. Rivaldo precisa entrar em campo, precisa jogar. Olha o toque pelo meio, vem chegando a Alemanha. Outra bomba de frente para o gol do Marcos. Raman chega batendo forte, a bola passa por cima do gol do Marcos. Está chegando o time da Alemanha, está chegando, e o Brasil tem que tomar cuidado. O problema do Rivaldo é um problema de posicionamento? Ou é daqueles dias em que a coisa não dá certo pro jogador? Eu acho que uma final ele tem que procurar dar certo de qualquer maneira. Acho que ele está jogando agora, me parece que está um pouco mais na frente junto com o Ronaldo. E aí ele pode render um pouco mais. Mas ele pode trabalhar pelo lado esquerdo, ele pode trabalhar com o Roberto Carlos mais na frente. Ele precisa também jogar pelas laterais do campo, onde tem menos gente. Ali onde ele está, ele tem dificuldade. Ele está longe da área e ele tenta sempre dar um toquinho a mais. Mais na frente para que ele possa ter apenas um zagueiro e aí sim usar toda a força que ele tem em direção ao gol. Aí o Roberto Carlos faz a movimentação para Rivaldo, ali mais à frente. Gilberto Silva aparece, toca para o Ronaldinho, volta para Ronaldinho Gaúcho, se mexe Rivaldo lá na frente. Kleberson aparece, faz a abertura para Cafu, Kleberson já se projeta lá pela direita. O lançamento é com ele, a marcação em cima dele deu duro por baixo, Jeremes. Meteu pela linha de lado e lateral para o Brasil. Passamos dos 12 minutos nesse segundo tempo, 0-0 Brasil e Alemanha. Quem é que aparece para receber? Alguém tem que aparecer para receber. Aí aparece o Rivaldo. Aí começar lá atrás.
Começa com o Edmilson. Tá com a camisa rasgada ali, o Edmilson, exatamente onde está o número. Ele faz o toque pro meio. Rivaldo tenta a jogada ali, onde ele é perigoso. O juiz deu o toque. Quem sabe agora? Olha como ela veio pro Rivaldo ali, ali onde ele tem que jogar. Ali onde a sutileza do Rivaldo faz a diferença. Num toque só, ele ia tirando o alemão da jogada, meteu o braço na bola. É lance para cartão amarelo. Porque ele ia levar um drible e evitou com um toque de mão. Era cartão amarelo que o juiz economizou. Troca o cartão amarelo pelo gol do Ronaldinho Gaúcho. Pronto. É só trocar o cartão amarelo pelo gol da seleção brasileira. Tem Rivaldo ali naquela posição também para bater de perna esquerda. Jogadores brasileiros reclamam que a barreira está muito próxima da bola. Olha aí o Oliver Kahn. Quem sabe agora? Ronaldinho Gaúcho e Rivaldo para a cobrança. Ronaldinho Gaúcho bate de pé direito. Rivaldo de perna esquerda. Ainda tem o Ronaldo por ali. Ronaldinho Gaúcho saiu do lance. Pode ser o Ronaldinho, hein? Rivaldo e Ronaldinho. Olha o Ronaldinho aí. A barreira já andou, já se aproximou. Ronaldinho, pé direito, bateu em cima da barreira. Ronaldinho Gaúcho botou para a área, subiu o Ramelo, insiste o Brasil. Quem sabe uma sobra de bola agora. Insiste o time brasileiro, paralisa o jogo para marcar a falta o Colina. 14 minutos no segundo tempo, 0-0. Aí o Ronaldinho voltando. Olha o que eu esperava com o mando do Ronaldinho Gaúcho. O do Rivaldo, o Falcão me apontou aqui o Ronaldinho, mas eu confesso que não esperava dali essa cobrança do Ronaldinho. Ele se posicionou agora. Na realidade, o Ronaldinho Gaúcho queria bater. Aí o Roberto Carlos foi lá, começou a criar uma discussão entre os dois Ronaldos. O Roberto Carlos levou o Ronaldinho Gaúcho para lá, vamos lá, deixa que o Ronaldo bate. Foi uma conversa. O Roberto Carlos agiu muito bem ali, diplomaticamente, afastando os dois, que começava a surgir uma discussão entre os dois Ronaldos para quem pudesse cobrar a falta. Aí o Brasil tenta botar pressão, Kleberson domina. Tocou pro Ronaldinho, dois em cima dele, tenta girar. Marco Bondi fica com a sobra. Kleberson vai nele. Tem que apertar a marcação aí para dificultar a saída. Isso, para recuperar a posse de bola. Aí o Cafu. Ronaldinho Gaúcho aparece pelo meio. Voltou no Cafu. Botou na frente. Ronaldinho na área. Bateu cruzado. Nem Ronaldinho, nem Rivaldo. Chegou de novo o futebol brasileiro e não fez o gol. 15 minutos no segundo tempo. Segue o 0-0. Haja coração. O Edmilson vai ter que trocar a camisa. Que eu já dizia que a camisa dele está rasgada, olha aí. Puxaram ele pela camisa, rasgou a camisa. Não tá ele ali para colocar outra camisa. Essas camisas agora são duas, uma por cima da outra, para o jogador ter dificuldade de colocar. É uma coisa que uma tem um pano que fica frio o tempo todo, aí depois tem. Olha lá, ele não consegue colocar a camisa, tá vendo? Ela funciona, mas olha, tá vendo duas, como eu dizia, tá vendo duas, ó. Tem essa primeira e depois vem uma outra que tem espaço para o ar circular entre as duas, para o ar sair. Você vê lá a dificuldade que ele está tendo para colocar? Olha lá, não conseguiu colocar até agora a camisa. Alguém tem que ajudar ali. Está ao contrário. Está enrolado ali, Edmilson. Essa, eu ia dizer isso, essa, a camisa, ela é super moderna, ele está rindo ali. O lado está rindo também. Ela, são duas. Uma evita que o suor fique em contato com o corpo. A outra abre um espaço entre as duas para evaporar por ali. E o jogador tem dificuldade para colocar a camisa. O público está aplaudindo ele ter conseguido colocar a camisa. E o Oliver Kahn bateu o tiro de meta. De camisa nova, Edmilson responde de cabeça. Tenta insistir a Alemanha. Ramelou lá atrás. 16 minutos, lançamento para a área. Vem Lúcio, escora de cabeça. O alemão pode ter ligado o contra-ataque brasileiro. Rivaldo vai na bola, domina Rivaldo. Tentou a finta, ficou no chão e se jogou. Não houve nada, absolutamente nada. Ele perdeu a bola e se jogou. Aí vem a Alemanha. Trabalhando pela direita. Frings. Faz o toque para o meio. Schneider. Aperta na marcação em cima dele, Gilberto Silva. Gira o Schneider. Já tem espaço para o cruzamento. Jogou para a área, perigoso. Marcos caiu para fazer a defesa. Se desespera por lá o Neville. E o Marcos já bate pra frente. 0-0 Brasil e Alemanha. Cafu deixou a bola bater. O que deixou bater se complicou. O alemão muito mais alto foi na bola. Marco Bode pro Klaus. Tem habilidade nenhuma, já perdeu o lance.
brigou pela bola o time brasileiro. Cafu insiste na briga, isso que o Casagrande está pedindo desde o começo, para brigar pela bola. Ficou sentido por lá o Yermes e pede substituição. E quer briga o jogador alemão. Quer briga o número 5, Ramelow. Olha o lance do Cafu. Os dois entraram disputando a bola. Típica bola, tipo lance casual, tipo lance na bola, tipo lance de acidente de trabalho que o alemão levou a pior. Olha lá como o Colina dá uma dura em cima do Ramelow. Olha, líbero alemão joga muita bola. Olha lá o Cafu, foi na bola, os dois foram na bola, as duas pernas dos dois jogadores na bola. Líbero alemão joga muita bola, mas é metido a xerife. O Arnaldo César Coelho é testemunha disso no final da Copa de 82, que ele dirigiu Itália e Alemanha. O Stilic quase expulsou o Arnaldo de campo. O Stilic quase expulsou o Arnaldo de campo. Então o líbero alemão é bom, mas é metido a xerife. Explica-se. Ele reclamava e queria que eu expulsasse de campo. E a maior expulsão era deixar ele até o final, porque ele estava levando um passeio e estava 3-0 em Itália. Então ele ficou até o final, foi como castigo. Foi nos minutos finais. Aí o lance aí que se lamentou lá o Neville. E o Marcos sai para fazer boa defesa. O tempo vai passando, vamos para 19 minutos, mas levou a pior por lá o Yermes realmente. Deve ter sentido muito sério, porque mal caiu, ele já pediu substituição. E veja a preocupação, pode ter tido até uma fratura ali. E olha quem está ali pronto para entrar ali, amigo. Ah, pensei que era o Bierhoff, não, é o número 15, o Kell. Está pronto para entrar no lugar do Yermes. É o Kell que está ali. Pensei que era o Oliver Bierhoff, que é artilheiro, foi artilheiro do Milan, artilheiro do campeonato italiano. Vamos ver de novo. Ficou a trava da chuteira realmente no joelho do jogador alemão. Você viu maldade, Falcão? Viu maldade, Casagrande no lance? Não, nenhuma maldade. Os dois entraram na bola, como já disse o Arnaldo, e pressaram a bola, e como o campo escorrega um pouquinho, o Cafu pegou na bola, escorregou e acabou batendo na canela do jogador. O jogador da Alemanha chegou antes, pegou a bola, depois foi deslizando, o Cafu não tem como sumir. Quer dizer, não existe. O contato físico era inevitável. Aí o Colina percebeu que o problema era mais sério. O Yermes está sendo retirado ali, o Kell está no aquecimento do lado de fora, está andando o Kell. Pelo menos fratura não tem. Pode ser até que volte. O jogo ficou paralisado pelo menos 2 minutos. Falta que favorece o time da Alemanha. É a cobrança da Alemanha, inversão de jogada pelo outro lado para Frings. O Brasil aperta na marcação. O jogo vai entrando na zona mais perigosa, que são os 25 minutos finais de uma grande decisão. Rock Júnior saiu para abafar o lance e acabou cometendo a falta. Já vamos com 20 minutos deste segundo tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Vale o pentacampeonato para o futebol brasileiro. A Alemanha não tem pressa. Já começa claramente a dizer o que o Beckenbauer, o grande capitão alemão, foi campeão como jogador, campeão como técnico, dizia. A Alemanha vai querer levar o jogo para o tempo extra. E vai voltar o Yermes. Pediu substituição, ficou assustado. Está inteirinho, correndo à vontade. Olha lá, vem ele correndo lá embaixo, ó. E vem lance para a área brasileira, pelo meio, a bola sobrando por lá. De qualquer maneira, apareceu Gilberto Silva para tirar. O toque de cabeça foi mal feito. É lateral para a seleção brasileira. Aí o Cafu. 21 minutos no segundo tempo, 0-0. Aí o Cafu, para Ronaldinho Gaúcho. Não existiu a falta e a sobra do Brasil. Com Gilberto Silva, botou para o Ronaldinho, tentou partir Ronaldinho, marcação em cima dele, está difícil, arrancada ali pelo meio em cima dos alemães, é muito difícil. Ele insiste, briga pela bola, insiste Ronaldinho, para o Rivaldo, abriu espaço, bateu para o gol, Oliver Kahn, Ronaldinho bateu, gol! Brasil! Segundo tempo, o Rivaldo soltou a bomba. Que Oliver Kahn, que nada, bateu lá pro goleiro alemão. Ronaldinho meteu pro gol, 1-0 Brasil.
Ele provocou, provocou, provocou e falhou. Na pancada do Rivaldo, bateu roupa ali, Verkan. Ronaldinho artilheiro estava lá, o sétimo dele na Copa, 1-0 Brasil. 22 do segundo tempo. Chega Lúcio para tirar. Lançamento para Rivaldo. Lá vai ele para cima do Ramelow. Vamos ver o que acontece agora. O bandeira inglês está dando falta no Rivaldo. Como é que o Oliver Kahn quer bater dentro da área? Uma falta que foi lá na linha de lateral. Aí o Rivaldo é preocupado. 23 minutos no segundo tempo. Roberto Carlos na marcação. Agora a Alemanha tem que sair. Tem que vir para cima. Pode ser bom no contra-ataque. Tem que sair. No momento em que o Rivaldo se aproximou da área do adversário, bate muito bem na bola, como nós todos sabemos. É um jogador que tem que jogar lá. É um jogador de finalização. Chutou e Ronaldinho presente, maravilhosamente bem presente, fez o gol. Que tranquiliza um pouco, mas eles vão vir para cima e vamos ter que marcar mais ainda. Vem jogo, vem cruzamento, vem bola na área. Olha o cruzamento, quem é que sobe no time brasileiro. Aí vem a Alemanha, bola batida, Marcos olhou, ela passou, vai por cima, é tiro de meta para o Brasil. Galvão, o importante foi que o Brasil começou a brigar pela bola, o Ronaldinho perdeu a bola, tentou dar um drible, o jogador alemão tomou a bola dele, ele foi atrás, brigou pela bola, chegou para o Rivaldo, ele foi lá concluir. Nesses momentos, eu acho que brigando pela bola, ele que para na parte da luta. Aí, tecnicamente, o Brasil superou. O Rivaldo joga, o Ronaldinho joga. E na Alemanha, ninguém está jogando, a não ser o 7. Eles estão brigando muito pela bola. Mas, tecnicamente, o Brasil é muito superior. Roque Júnior, um gigante na defesa brasileira, fez o gol. Vai, menino Kleberson. Partiu pela direita. Rivaldo pediu atrás, tocou de calcanhar. Chegou por ali a marcação. Vem a Alemanha se ajeitando pelo meio. Não pode dar espaço, não. Schneider faz o toque. Abertura para o Klaus. A sobra é do Frings. Lançamento para a área. Quem é que sobe no time brasileiro? Subiu, Lúcio. Subiu para tirar de cabeça. Meteu pela linha de lado lateral para a Alemanha. 25 minutos no segundo tempo para o Brasil. 0 para a Alemanha. Gol de Ronaldinho. Ronaldinho Gaúcho na marcação. Não pode desistir, não. Lá vem a Alemanha. Bola batida. Marcos olhou. Ela passou. Foi pela linha de fundo. Escanteio. Houve desvio na hora do chute, ela foi pela linha de fundo. É novo escanteio e novo escanteio contra a seleção brasileira. Lá vem bola para a área do Brasil, lá vem os seis alemães de novo. Lá vem cruzamento, bola fechada, Marcos no meio do caminho, subiu Marcos, meteu a mão direita na bola e tirou. Eles acreditam tanto no escanteio, o jogador alemão ficou esperando a bola sair pela linha de fundo para outro escanteio. Bom, vou dizer só uma coisa, deixaram o mano a mano o Ramelow com o Ronaldinho, hein? Se fizer um corte e meter no Ronaldinho, ele vai partir com um marcador só. Bola pra área, quem é que sobe? Tirou Edmilson. E o juiz paralisou e marcou falta que favorece a seleção brasileira. Já é sinal de desespero, já desestruturou um pouco o time da Alemanha. Falcão, deixar um contra um lá atrás, eles não deixam nunca. É, complicado, até porque o Cano é um jogador que joga lá fora, então não tem líder. O Ronaldinho sozinho com um, ele tem muita velocidade e vai lá. E lá vai Ronaldinho, aqui pela esquerda, tocou para Roberto Carlos, aparece Ronaldinho Gaúcho, recebe. Gira no meio para o Kleberson, o menino, faz o toque de lado. Aí o Lúcio, vai deixar com o Kleberson, 1-0 Brasil, Ronaldinho Gaúcho está livre no meio, ele não viu. Aí o Cafu, outra vez com o Lúcio, tem que tomar cuidado nessa saída de bola. Lúcio se manda, vai pra frente, dá um espaço e ele vai embora. Lá vai o Lúcio, insistiu o Lúcio. Lindo lance de Lúcio, linha de fundo. Bateu pra trás, chegou a zaga pra cortar. Ronaldinho Gaúcho. Kleberson briga pela bola. Olha o contra-ataque alemão. Gilberto Silva se estica pra fazer o corte. Aí Ronaldinho Gaúcho. Kleberson partiu. Fez o toque pra Rivaldo. Tem Ronaldinho aberto na esquerda. Aí Rivaldo. Tentando partir, acreditando mais no jogo. Ronaldinho Gaúcho, Roberto Carlos. Para Ronaldinho. Olhou para a marcação, encara a marcação. Tenta Ronaldinho, corte feito. Lateral para o Brasil. 27 no segundo tempo para o Brasil. 0 para a Alemanha, gol de Ronaldinho, artilheiro da Copa, 7 gols. Ele fica sentindo ali a perna direita. Bom, e uma marca que não acontece desde 74, né? 7 gols. Os últimos artilheiros todos fizeram 6, não conseguiram quebrar essa marca. O Ronaldinho já quebrou e pode fazer mais ainda durante a partida. Tá sentindo ali a perna direita o Ronaldinho. 74 foi o Lato, aquele careca, polonês.
Chega Roque Júnior na marcação. Roque Júnior chega na marcação de novo, faz a falta que favorece a seleção da Alemanha. Aí mexeu o time da Alemanha, vem pro ataque, tem que marcar, não pode dar espaço pelo flanco do campo não. Olha o lançamento, deixa sair essa, Gilberto, deixa sair essa que é tiro de meta pro Marcos. O Neves chegou ali atrás, Gilberto não gostou, a bola saiu, é tiro de meta pro Brasil e vai mexer o time da Alemanha. Agora sim ele vai botar o Bierhoff. Vamos ver quem sai, se ele vai deixar dois homens de complementação na área ou se ele vai simplesmente trocar o close pelo Bierhoff. Faz a alteração e tira o close. Tira o close para a entrada de Oliver Bierhoff, número 20. Tem que tomar cuidado que ele é muito perigoso. Edmilson bate para frente. Rivaldo briga pela bola, levou vantagem. O juiz paralisou e marcou. O que, que ele deu ali, Arnaldo? Empurrão do Rivaldo, bem marcada a falta. Aí a Alemanha. Bola tocada. Cafu fez o corte. Na roubada pro Ronaldinho Gaúcho. Luz tocou muito forte na saída de bola. Briga Ronaldinho Gaúcho, insiste. A sobra do Frings. Ronaldinho vem na marcação em cima dele. Chega Ronaldinho Gaúcho. Não desiste não, Ronaldinho Gaúcho. Vai na marcação. Como o Cleverson que sai da marcação lá em cima do Yeremis. Vem tocando o time da Alemanha, lançamento para a área. Nas costas do Roberto Carlos, a bola tocada atrás para o Frings, perna esquerda, bate em cima do Roque Júnior e vem pela linha de fundo de novo. E é outro escanteio para a Alemanha. 29 minutos e 30 no segundo tempo, 1 para o Brasil, 0 para a Alemanha. E vem bola para a área brasileira e lá vem os seis alemães de novo. Aí leva ele na cobrança, jogou para a área do Brasil, Rivaldo subiu, tirou de cabeça. Insiste a Alemanha pela esquerda, outra vez com o Neves. Outra vez ele lança para a área. Quem sobe dessa vez é Roque Júnior, outra vez para tirar de cabeça. A sobra lá atrás é do Hammer. Bota pressão a Alemanha. Jogada por baixo para o Bierhoff. Esse sabe jogar ali por baixo. Hammer. Para Hammerlo. Fez o toque para frente, se roubar essa bola é uma boa, se roubar é uma boa, Gilberto Silva chega. Jogador alemão vai para o chão, com ele na marca falta. Ronaldinho Gaúcho fica por ali, fica reclamando, tá aí o Gilberto Silva. O Yeremi sai da bola, você está vendo o Metzelder ali, o número 21. O Brasil vai organizar a barreira. O Neville vai chegar lá para a cobrança, ele bate forte, olha a Alemanha, bola batida. Edmilson tira pelo meio da área. O Brasil não pode deixar a Alemanha ficar pressionando o tempo todo assim. Roque Júnior sai na marcação. Os alemães vêm chegando. Gilberto Silva. Chega Ronaldinho. Fica reclamando da falta. O juiz que não ouve nada. Hammerlo fica com a sobra. Botou na frente. Bola na área brasileira. Roque Júnior faz o domínio. Roque Júnior faz o domínio. Gigante no jogo. Roque Júnior domina o lance. 31 minutos no segundo tempo para o Brasil, 0 para a Alemanha. Aí a repetição do lance do gol, como o Ronaldinho brigou pela bola, tocou no Rivaldo, o Rivaldo olhou. A explosão muscular do Rivaldo, você vê ali, a bola estava perto dele, mas ele bateu e olha o Mecan. Cadê, goleirão? Cadê, goleirão? O Ronaldinho foi lá e guardou 1-0 para o Brasil. Aí a vibração do Filipão e do banco de reservas de toda a seleção brasileira. É lateral para o Brasil, vai mexer de novo o time da Alemanha. Está lá ao fundo o Oliver Kahn. Vai entrar o Asamoah no lugar do Yeremis. Gerald Asamoah é outro atacante que vai entrar no lugar do Yeremis. E o Brasil toca a bola por ali. Um para o Brasil, zero para a Alemanha. Cafu. Ronaldinho Gaúcho. Encara a marcação, leva vantagem. Faz abertura para Cafu, parte Ronaldinho Gaúcho. Recebeu de volta. Ainda ele. Lançamento para Rivaldo, ajeitou no chão. Marcação em cima, ainda Rivaldo. Faz a proteção para Ronaldinho. Tem Roberto Carlos mais atrás, acalma.
Encara a marcação, vai Roberto Carlos para cima do jogador que acabou de entrar. Azarou por baixo, faz o corte, o lance é brasileiro. A 0 Brasil, gol de Ronaldinho, artilheiro da Copa. 32, vamos para 33 minutos. Cobrança para Roberto Carlos, demora o tempo que pode. Cobra bem o lateral, cruzamento para a área, a bola passa pelo cano, não tinha ninguém do Brasil. Você viu o Cleberson foi na panela de fundo e fez o cruzamento. Que partida faz o Cleberson. Aí o Oliver Kahn, como ele bate lá na entrada da área brasileira. Vem Roque Júnior, jogando sério, mete a cabeça na bola e faz o corte. Cafu domina. Aí aparece o Cleberson de novo. Já parte pela direita. Cafu já partiu na velocidade. Ele cortou para o meio. Lá veio o Cleberson. Rivaldo saiu para o Ronaldinho. Pé direito, bateu. Gol! Brasil! Segundo tempo, o segundo gol brasileiro, 2 a 0 Brasil, 2 de Ronaldinho. Olha de novo aí, cadê o Oliver Kahn? Bola no canto. Joga começou com o Cleberson, passou pelo Rivaldo, que deixou espetacularmente pro Ronaldinho meter pro gol. Oitavo do Ronaldinho na Copa, se iguala a Pelé em números de gol em Copa do Mundo, chega a 12. Não pode afrouxar na marcação. 2 a 0 Brasil, Roberto Carlos tira, 34, cruzamento para a área brasileira, bola passa, Cafu ajeita, bate para frente de qualquer maneira, ramelou lá fora, corta, faltava o Rivaldo entrar no jogo, participou de dois lances, 2 a 0 Brasil. E no segundo ele participou, né? Só abriu as pernas. Geniosa. A jogada é genial, porque ele realmente. Mas ali perto da área, ele é um jogador que tem que jogar ali. Os dois lances do Rivaldo, os únicos dois lances do jogo, foi lá justamente perto da área onde realmente ele sabe jogar. É, jogador como ele, como o Ronaldinho, eu acho que tem que ter até mais um pouco de paciência, né? O Rivaldo não estava bem no outro jogo. Nós até falamos que o Ronaldinho tinha que sair, ficou, fez o gol. O Rivaldo não estava bem na partida. De repente, em duas jogadas, ele ajudou o Brasil a fazer dois gols. Um outro atacante fantástico é o Ronaldo. Mas tem dois gigantes brasileiros em campo. Roque Júnior e Cleberson. Dois gigantes. Olha o Cleberson aí. Olha ele fazendo graça, botando para frente. Tá à vontade, amigo. Tá à vontade. Dois para o Brasil, zero para a Alemanha. Vamos para 36 minutos, Roberto Carlos escora de cabeça. A bola chega no Bierhoff, ele é perigoso, toca para o meio. Tem que marcar o time brasileiro, Cafu chega na marcação. Não pode dar espaço, Cafu faz o corte por baixo, a bola vai pela linha de fundo, escanteio de novo para a Alemanha. Tem pressa a Alemanha para a cobrança. Tem bola na área brasileira, lá vem os seis alemães de novo. Olha o cruzamento, quem é que sobe a bola, passa, Roque Júnior tira. Olha a Alemanha chegando. No meio do caminho, explodiu no Lúcio, ele fez o corte e desabou. E o Colina se preocupa, não sei se bateu no rosto. Vamos ver. O Lúcio leva as mãos ali ao rosto, valente, ele foi para frente da bola. Tá lá o atendimento. 36, vamos para 37 minutos. A dona Lindina deve estar preocupada ali. Foi nada com o Lúcio, não. O Lúcio é valente, o Lúcio é forte. A dona Lindina, mãe do Lúcio, está preocupada. Que isso não pega muito no pé dele, não. Só quando ele sai muito com a bola, mas é sempre. Hoje ele está jogando uma barbaridade. Está em casa jogando contra os alemães. Uma parede ali na defesa brasileira. É lateral para a seleção da Alemanha. Dois para o Brasil, dois de Ronaldinho, zero para a Alemanha. É Ronaldinho quem vem na marcação. Lançamento para a área. Edmilson tira de cabeça. Não pode ser indicado contra-ataque o time brasileiro.
Lúcio está autorizado para voltar. O Filipão gritou, vai, vai. Lá vem a Alemanha, bola tocada pelo meio. Marcos! São Marcos faz a defesa. A cara do gol. Olha a Alemanha chegando de novo. Pressão da Alemanha, cruzamento, bola para trás, batida para o gol. Marcos olhou, é tiro de meta apenas. Eu vou respirar um pouco aqui. 38 minutos no segundo tempo. Muito boa a arbitragem do Colina. Ele disse que depois do jogo ia dedicar essa arbitragem aos seus pais, à mulher e aos filhos. Parabéns, Colina. Família em primeiro lugar e você teve um excelente trabalho. Deixa acabar, Naldo. Juninho vai para aquecimento. Sai o Marco Bori. Entra o número meia dúzia. Zig. Na equipe da Alemanha. E o Juninho foi para o aquecimento. 2 para o Brasil, 2 de Ronaldinho, 0 para a Alemanha. Aí toca o time alemão. Vamos para 39 minutos no segundo tempo. Gilberto Silva chega fazendo falta. Ronaldinho Gaúcho chega catimbando. A Alemanha tem pressa na cobrança. Vamos ver quem sai. Vamos ver a alteração na seleção brasileira. Vai sair Ronaldinho Gaúcho para a entrada do Juninho. Sai Ronaldinho Gaúcho para a entrada do Juninho. Aí alteração na seleção brasileira. O Juninho começou como titular. Entra no momento importantíssimo do jogo para puxar esse contra-ataque na velocidade. Vamos para 40 minutos. Tem bola na área brasileira, vai que é sua, Marcos! Ela passou. Passou, passou também pelo alemão, se desespera lá o alemão. Se desesperou o Metzelder, a bola foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Brasil, mas ficou livre lá o Metzelder, né? Ô Galvão, respira mais um pouquinho, que o Juninho agora vai puxar o contra-ataque, empurrando o Rivaldo para frente, a Alemanha indo para cima. Eu acho até que o Brasil pode, jogando normal, continuando como está, pode fazer até o terceiro e aumentar até o placar. Porque agora sim, com o Rivaldo encostando no Ronaldinho e o Juninho puxando esse contra-ataque, o espaço está sobrando. Kleberson briga pela bola. Juninho chega, toca a Alemanha. Tem que marcar a saída de bola. Isso não dá espaço para eles, não. Lá atrás o Oliver Kahn. E o Rivaldo vai para cima dele. Bate para frente o Oliver Kahn. Gilberto Silva fica ali na marcação. Juninho faz o corte. Olha aí, vai dar certo. Partiu Juninho, tem Rivaldo, tem Rivaldo, tocou pro Rivaldo, tocou longa demais, saiu o goleiro para fazer a defesa, mas tem tudo para dar certo. Porque o Juninho marca mais que o Ronaldinho Gaúcho. O Ronaldinho Gaúcho não tem a capacidade de marcar. E tá descansado. O Juninho tá descansado e o Filipão gosta dele porque ele marca, ele cumpre, vai para cima. Ele marca, ele toma espaço, ele briga pela bola e é rápido para puxar. E a Alemanha tá deixando o Galvão só 3 jogadores atrás e o Brasil tem agora 2 e mais Juninho. É um contra-ataque bem ajeitadinho, pode chegar até o terceiro gol. Mas ele vem com tudo. Aí vem a Alemanha de novo, vem com o Zig lá pela esquerda, cruzamento, a bola passa pelo Max. Roberto Carlos tira de cabeça. 41 no segundo tempo, 2 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Aí o Romelu bate o cruzamento, bate o lateral e recebe de volta. Faz o cruzamento, bola para a área. O alemão está empurrando por lá. O juiz em cima do lance marcou. E o que antes que ele marque? A bola chegasse, eu dizia, ele já estava empurrando o Roque Júnior. E aí o Brasil tem a cobrança ali atrás. 41:30 no segundo tempo. 2 para o Brasil, 2 de Ronaldinho, 0 para a Alemanha. O Edmilson já vai bater ali. Não tem pressa, é claro. É o Lúcio que vai para a cobrança. Vai para a entrada da área da Alemanha. Pamelo escora de cabeça. Roberto Carlos dá um bico na bola, joga longe. Joga lá pela linha de fundo. Brasil! A Alemanha quer a cobrança aqui de lateral. 42 minutos, chega Roberto Carlos. Malandro tira o corpo para ficar com o lateral para a seleção brasileira. Sabe tudo de bola e mais um pouco o Roberto Carlos e muito de malandragem. Aí o Roberto faz o lançamento para Juninho, cortou para o meio. Tem o Kleberson por ali. Prende bola o Juninho, que deve ter sido isso que o Filipão pediu para ele. É falta em cima dele. Kleberson esperto, já cobrou para o Cafu, mas cobrou errado. Quis botar o Cafu ali na cara do gol, saiu o Zic.
Olha o Juninho, carrinho, brigou pela bola. E essa hora precisa ter pressa, não precisa tocar a bola de primeira. Faltam 3 minutos, tem que segurar, tocar, deixar o tempo passar. E não precisa tocar tão rápido, a não ser que seja para meter alguém na cara do gol, para ir pro gol. Aí o torcedor brasileiro faz a festa, é um torcedor diferente. Brasileiro que mora aqui no Japão, não é aquele torcedor de todo dia, o estádio. É uma torcida diferente, mas que faz a festa e que acompanha a seleção brasileira em todos os dias. Roberto Carlos dá um chutão para frente de novo. Vamos para 43 minutos, o banco de reservas do Brasil todo em pé ali na lateral de campo, esperando o final do jogo, esperando a comemoração do Penta. Ronaldinho, autor dos 2 gols, artilheiro da Copa. Aí Rivaldo, vai para a marcação, em cima do Ramelow, lá atrás do Oliver Kahn, bateu para frente de qualquer maneira. Vai Gilberto Silva, tenta escorar de cabeça, chega cometendo a falta. O Lúcio vem lá de trás, bate na bola, não está valendo mais nada. O Galvão. Já tinha marcado a falta ali o Colina, vamos para 43 e 30 no segundo tempo. O Juninho é outro que merece também, os problemas que o Ronaldinho passou esse ano, né, nesses últimos anos, e conseguiu virar Copa, se artilheiro, ele vai ser pentacampeão. O Juninho passou em 98, se recuperou e merece ter o título e jogar essa Copa do Mundo. Aí vem bola para a área, a Alemanha chegando. Tentou, né, Neville, tiro de meta para o Brasil. Daqui a pouco o Denilson, Denilson neles. 43, vamos para 44 minutos. Faz festa o torcedor brasileiro. É o Penta que vem chegando. Aí Edmilson batendo a bola para frente. Muito perto do Penta campeonato a seleção brasileira. Daqui a pouco Denilson, Denilson neles. Chega Gilberto Silva, tira a bola dali. Vamos para 45. O Filipão quer a substituição, quer parar o jogo, quer fazer a substituição. Vamos ver quem sai. Vamos ver quem sai. Vai sair aplaudido ou não? Ronaldinho, artilheiro da Copa. Autor do Brasil. Delirantemente aplaudido pelo público em Yokohama. E lá vem a Alemanha. Denilson entrou no lugar do Ronaldinho. O Brasil briga pela bola. Juninho Valente ganha a bola. Tocou pro Denilson. Denilson neles. Lá vai Denilson. Botou na frente. Lá vai ele pela esquerda. Rivaldo e Juninho pelo meio. Denilson faz a fita. Denilson neles. Lá vai Denilson. É falta nele. O juiz diz que não. Aí a Alemanha sai jogando 45. Vamos ter 3 minutos de acréscimo. 3 minutos separando o futebol brasileiro do pentacampeonato. Bate nela, Roberto. Roberto Carlos bate pra frente. É apenas lateral para a Alemanha lá atrás. Tem que marcar a saída de bola. Confirmando o que nós dissemos agora há pouco. 3 minutos. Vamos ter jogo até 48. E o treinador alemão reclamou dos 3 minutos. Queria mais. Aí a Alemanha está tocando. 45 e 30. Tem que marcar. Não pode parar de marcar. Recupera a posse de bola Brasil. Juninho com a bola. Rivaldo ali na frente. Está faltando o seu Rivaldo. Está faltando o seu Rivaldo. É agora, Rivaldo. Botou na frente. Chegou Juninho, limpou o lance ainda, Juninho. Limpou a jogada. Tenta prender a bola lá no ataque, o time brasileiro. Vamos para 46, o juiz prometeu o jogo até 48. 2 minutos separando o Brasil do Penta. O Ronaldinho está aos prantos no banco de reserva, chorando. As lágrimas de quem tem uma vitória pessoal, de quem chega a um título mundial, está perto de um pentacampeonato. Mas tem uma vitória pessoal, uma grande vitória. Ele foi considerado como inutilizado para o futebol, é artilheiro da Copa. Aí vem bola na área brasileira, quem é que sobe para tirar? Roque Júnior, gigante, sobe e tira de lá. Daqui a pouco vai entrar o Kaká, se der tempo antes de terminar o jogo. Rivaldo domina, 2 a 0 Brasil, é o Penta chegando. Rivaldo para Denilson, Denilson neles. Lá vem Denilson, faz a finta, abre espaço, cruzamento para Juninho. E o Kaká tá louco para entrar antes que o juiz termine. Ele entregou a ficha rapidinho, tá doido para entrar antes que o juiz termine. 46, vamos para 47. Aí o Juninho chega. Será que dá tempo do menino Kaká entrar? Olha a Alemanha, vem lá pela esquerda. Cruzamento para a área. Roque Júnior tira mais uma. Simbola, vai pro chão. Alemanha bate. Marcos faz a defesa. Brasil. É a primeira vez que uma seleção conquista um título ganhando os 7 jogos. Quando ganhou em 70, o Brasil ganhou 6 jogos, eram 6. São 7 jogos e 7 vitórias. O Kaká tá louco para entrar, talvez não dê tempo. Aí
Rivaldo. Passou o Lúcio, vai Rivaldo, tenta a finta, chega Juninho, bate na bola. O Kaká quer entrar e não consegue. Vai terminar o jogo, lançamento. Quem é que tá lá? Quem é que tá lá? Roque Júnior, gigante da defesa brasileira. Alguém podia se botar essa bola pra fora. Olha o choro do Ronaldinho. Abraçado ali com o Rodrigo, que foi assessor dele, hoje assessor de imprensa na seleção. O Brasil é penta. Vai terminar. Vai acabar o jogo. Toca a bola o time brasileiro. Juninho, chega o Kaká que entrar e não pode. Aí Juninho. Toca a bola o time do Brasil. Denilson faz a graça. Vai terminar o jogo. 48. Falta nele. Vai dar tempo do Kaká entrar. Todo mundo quer que o Kaká entre. Não dá tempo não, porque acabou. Acabou. É penta. É penta. Se abraçam os jogadores brasileiros, fazem festa os brasileiros, Brasil. Um título incontestável, foram 7 jogos e 7 vitórias, começou na Coreia, termina no Japão. Olha aí a festa dos brasileiros em campo, o desespero dos alemães. Ronaldinho uma vez, Ronaldinho duas vezes. Ronaldinho é carregado pelos companheiros. 8 gols, Ronaldinho na Copa do Mundo, chora Denilson. Olha o Marco, botou uma peruca azul. Foi pra galera, Denilson se abraça com o Kaká. Com a bandeira brasileira. Gilberto Brasil. Silva chegou pra ser dono do espaço. Tão difícil de substituir o Emerson. Júnior faz a festa, Ronaldinho Gaúcho, menino ainda. Isso é a safra do Hexa. Brasil! Kaká aqui entrar. Denilson, todos com menos de 25 anos. Ronaldinho, o Cleverson, Gilberto Silva. É a safra do Hexa. O Lúcio também, que é novo. São todos jogadores com idade baixa. E quem sabe o Hexa não venha em Munique, na terra dos alemães. Aí os jogadores rezando. Você vê ali, Brasil, Lúcio, Kaká, são jogadores evangélicos que estão ali fazendo uma oração, Edmilson, Lúcio e Kaká. Veja só, os três, que cena bonita. Rivaldo e Ronaldinho, as lentes do mundo inteiro. Testemunhando o talento do jogador brasileiro. Rivaldo, que quando precisou no segundo tempo decidiu o jogo. Vampeta, Dida, Júnior, Edilson, embrulhado na bandeira brasileira, não quer saber de outra coisa. E os três continuam ali. Kaká, Edmilson e Lúcio. A fé dos três ali. Os três evangélicos. O menino Kaká. A valentia do Lúcio, o talento de defesa de Edmilson, o desespero do Brasil, que mandou falar demais. Você vê o Kaká, os alemães saindo, o Ronaldinho vai fazendo a volta olímpica. Ronaldinho saiu do céu como o maior jogador do mundo, foi ao inferno. 2 cirurgias. Considerado como terminado, acabado para o futebol. É uma vitória do jogador, é uma vitória do craque, é uma vitória do ser humano, é uma vitória da vida. Olha só o Kaká ali abraçado ao Filipão. Roberto Carlos, outro gigante brasileiro, beijo carinhoso do Filipão no Roberto Carlos. Vampeta, Ronaldinho. Que dia, Ronaldinho? Que dia, amigo? Artilheiro da Copa, os 2 gols da final. Tá lá o Barreto, figuraça lá abraçado com o Ronaldinho Gaúcho, fazendo a festa. O pódio vai sendo montado.
Os alemães sentem, mas o Brasil foi superior o jogo inteiro. Perdeu 5 oportunidades no primeiro tempo, mas algumas no segundo, e Ronaldinho fez os 2 gols. Brasil, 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 5 vezes Brasil é pentacampeão. Os jogadores brasileiros foram para a torcida. Os jogadores brasileiros estão lá junto ao torcedor.